Dr. Durval Pedroso, ele está ao vivo comigo e nós vamos falar sobre vacinação. Secretário, boa tarde. Boa tarde, Joás. Boa tarde, telespectadores da Rede Record. Secretário, eu queria começar, gente, daqui a pouco nós vamos falar sobre a vacinação de crianças com 10 anos, mas a Goiânia registrou uma morte, né, a morte de uma criança, o Gael, aí, de 8 anos, ele morreu com Covid, né, e a família toda pegou e só ele agravou e teve que ir para o hospital e acabou morrendo. Isso prova, mais uma vez, a importância da vacina e a necessidade de vacinar as crianças? Com certeza, Lourdes, a vacina é a forma mais eficaz de combater essa doença. Nós utilizamos as restrições sanitárias e demais cuidados como uma medida alternativa e auxiliar. A partir do momento que nós ampliamos a vacinação, nós garantimos a proteção cada vez mais de todas as pessoas. É importante reforçar aos pais, a vacina pediátrica é uma vacina segura, está testada ao longo do mundo inteiro, e garante a segurança de aplicação para as crianças. Agora, no caso do Gael, 8 anos de idade, né? Ele tinha paralisia cerebral, né? Fazia parte do grupo de risco. Essas pessoas que têm essas comorbidades, a partir dos 5 anos, já podem tomar a vacina ou não? Nós temos uma expectativa, Lourdes, de vacinação de 120 mil crianças nesse extrato etário dos 5 aos 11 anos. Como a vacina ela é escassa, ela é reduzida nesse primeiro momento, fez-se necessário essa estratificação de idade. Não há nenhuma recomendação de levar a vacina primeiramente a essas crianças com essas condições especiais, mas é importante que nesse cenário os pais e as mães entrem em contato com a Secretaria Municipal de Saúde através da Diretoria de Vigilância, que esses casos podem sim ser avaliados de forma peculiar. O importante é vacinar as crianças. Nós temos toda uma estratégia. Goiânia tem 15 pontos de vacinação para crianças, oferece uma capacidade vacinal acima de 5 mil aplicações por dia, e o que nós estamos vendo hoje é uma procura que ainda está aquém da capacidade. Secretário, então, a partir de hoje já estão vacinando com 10 anos de idade, é isso? Isso, Clóvis. As crianças de 10 anos já estão vacinando. É importante lembrar que, nesse momento, as crianças de 11 também podem continuar se vacinando. A progressão da redução da idade, ela se faz necessária justamente para não ter um aporte de muitas crianças num determinado momento, numa mesma unidade ou em várias unidades. É uma vacinação com segurança. Agora, nós temos um problema. A vacina é dispensada pelo Ministério da Saúde e nós já estamos praticamente encerrando com o quantitativo de doses que foi remetido na primeira pauta de distribuição. Goiânia recebeu 8.900 doses e já aplicou mais de 5 mil doses. Então, a expectativa é que hoje ou no máximo até amanhã a campanha já pode ser encerrada por falta de doses. Agora, tem previsão de chegar mais doses aí nos últimos dias? Nos próximos dias, aliás? Nós recebemos doses recentemente, mas houve um problema no transporte dessas vacinas em que elas foram identificadas com temperatura inadequada e, portanto, essas vacinas ainda não foram liberadas. Isso, Lourdes, mostra mais uma vez a segurança e a seriedade que é tratada a vacinação. A vacina é inspecionada, é acomodada, acondicionada em ambientes adequados. A secretaria possui uma rede de frios toda digitalizada, eletrônica, com um controle de temperatura, com bateria nas unidades. Então, toda essa segurança. E um detalhe, estou vendo mostrar aí os frasquinhos para as crianças e os pais ficarem atentos. A vacina das crianças, a tampinha e o rótulo é alaranjado. A vacina dos adultos, ela é roxo. Então, a cor laranja é a cor da vacina das crianças. Agora, é bom o senhor falar nisso aí, porque tem, inclusive, os antivacinas, né? Quem vive espalhando fake news, utilizando, inclusive, a determinação do ministro Lewandowski, pedindo informação, porque em algumas cidades, foi na Paraíba, me parece, que teve um problema lá, que aplicaram dose de vacina de adulto em crianças. Ou seja, isso aqui está muito bem separado, né? Eu queria que o senhor deixasse claro para os pais, secretário, a importância e como é que vocês estão separando esses pontos de vacinação, até para não ter essa confusão. Justamente, Lourdes, foram preparados 15 pontos de vacinação para as doses pediátricas, a identificação visual da coloração da vacina, que é a cor alaranjada.
porque essa vacina, como você já colocou, ela é diferente da vacina dos adultos. Ela possui um volume menor e uma concentração menor para garantir justamente a eficácia e a segurança dessa vacina. Então é só os pais ficarem atentos. A cor laranja é a cor da vacina das crianças. Secretário, hoje Goiânia tem quantas crianças aí internadas com Covid? O diagnóstico, muitas vezes, que nós vemos do Covid, ela aparece, às vezes, até na própria unidade de saúde. O acompanhamento de casos mais graves do Covid, ele não tem sido frequente, mas ele acontece sim para essas crianças, como esse caso grave que você mesmo relatou. Mas, independente da gravidade, o importante é nós entendermos que quanto mais população vacinada, quanto mais proteção contra a vacina, mais o vírus enfraquece e as complicações elas vão reduzindo. Por isso que é importante toda essa fundamentação de apoio à vacinação. Secretário, essas doses, quase 50 mil doses que chegaram em Goiás de forma temperatura fora do padrão, isso vai comprometer, o senhor acredita que pode comprometer o andamento da vacina daqui para frente aqui em Goiânia? Como eu havia colocado, essas vacinas elas não estão liberadas, existe um grande risco realmente delas serem declaradas como inaptas ao uso, e caso isso aconteça, nós temos a expectativa de que as vacinas que foram disponibilizadas na primeira pauta já se encerrem até amanhã. Então, para a continuidade da campanha, nós necessitamos de mais vacinas chegarem à capital. Lembrar que Goiânia, mesmo antes da chegada das vacinas, já traçou todo um cronograma, fez todo um planejamento para a aplicação dessas vacinas. Caso haja a falta de vacinas, esse cronograma pode ser remodelado ou rearranjado. Pois é, só lembrando para você que não está acompanhando esse assunto, né, o Ministério da Saúde mandou essas doses de vacinas para Goiás, só que chegando aqui o pessoal da Central de Frios aí da Secretaria percebeu que estava fora da temperatura padrão. Então agora estão aguardando um laudo, a decisão do Ministério da Saúde para ver se elas serão distribuídas, se não afetou ali a qualidade da vacina ou se elas serão descartadas. Mas de todo caso, são quase 50 mil doses a menos aí para o estado de Goiás. Secretário, muito obrigado aqui pela participação. E boa tarde para o senhor. Cláudio, muito obrigado. E reforçar mais uma vez aos pais, a vacina é segura, a vacina pediátrica é segura. E nós temos a expectativa de vacinar as crianças. A minha filha mais nova, de 9 anos, todos os dias me pergunta que dia que ela vai ser vacinada. Esse exemplo deve ser dado para a população. Deve ser dado, só lembrando aí para as pessoas, até em respeito à família do Gael, você que é antivacina, pelo amor de Deus, esse menino ele tinha paralisia cerebral, a família toda pegou Covid, né? Ele pegou também, ele foi internado, a família que estava vacinada não pegou. Então a única pessoa que foi para o hospital e ficar internada foi o Gael, então respeite a família do Gael e pare de usar a foto do menino para espalhar fake news antivacinas, porque isso além de ser um crime, é uma maldade muito grande que as pessoas estão cometendo. Secretário, boa tarde, obrigado aqui pela participação.